O deputado federal Emidinho Madeira esteve ontem na Santa Casa de Misericórdia de Piuí. Em ato simbólico, o deputado fez o repasse de R$ 1.400.000 de emenda parlamentar. Desse montante, R$ 800.000 são destinados a cirurgias eletivas. Hoje, 9 de fevereiro, né, de 2022, nós estamos aqui na Santa Casa da cidade de Piuí para entregar um recurso que nós havíamos colocado aqui, indicado para cá. Queria essa entrega que hoje nós indicamos e que já foi pago aqui para a Santa Casa R$ 1.900.000. Hoje estamos fazendo a entrega de R$ 1.400.000. Tem um recurso que chegou recente agora. E esse dinheiro para cirurgias eletivas, a Santa Casa já ofertou 522 cirurgias eletivas, tanto para Piuí e quanto para a região. Esse dinheiro, 50% das cirurgias eletivas, nós vamos usar para Piuí. 50% aqui para a região da Vargem Bonita, São Roque, Doresópolis, Capitólio, Pimenta, onde não tem o serviço. O projeto está indo bem, veio a questão do Covid, nós tivemos que parar, suspender, o próprio Ministério suspendeu as cirurgias eletivas e tem muita cirurgia represada. E nós temos recurso hoje, nós já indicamos para 31 hospitais, 21 já está com dinheiro na conta e tem mais 10 hospitais com dinheiro empenhado para chegar. E assim que liberar para fazer as cirurgias eletivas, as próprias cirurgias aqui de Piuí, que não fizer aqui na Santa Casa, já tem alguns hospitais que ofertou alguns procedimentos, nós vamos levar paciente daqui para operar lá fora e também vamos trazer paciente lá de fora para operar aqui. Quero agradecer a Santa Casa aí pela parceria e o que nós, maior legado que nós podemos deixar na nossa vida são os pequenos projetos, pequenos gestos, olhar para os pequenos, aqueles que não têm plano de saúde, que não têm a condição de pagar uma tomografia, uma ressonância, um procedimento, é muito triste. Então nós precisamos olhar e olhar principalmente para aqueles que mais precisam. A secretária municipal de saúde, Rosângela Guerra, disse que as cirurgias eletivas terão início neste sábado. Esses 800 mil das cirurgias eletivas, né, que ele colocou aqui, colocou mais recursos, mas para cirurgias eletivas foi R$ 800.000. Nós vamos iniciar agora, né, doutor Daniel, essa cirurgia, sábado. Nós estamos iniciando com quantas cataratas? Nós vamos realizar para a cidade de Piuí 40 cirurgias já de imediato, no sábado e no domingo. E vai ser assim, é muito bom a gente que está na linha de frente, né, do trabalho e estar ofertando e assim, diminuindo essa fila de cirurgias eletivas que a cada dia aumenta mais, né? E o diretor técnico da Santa Casa, o médico Daniel Alves Branco Ribeiro, agradeceu a parceria do deputado. Gostaria de agradecer ao deputado Emidinho por ter sensibilizado, né, por essa questão das cirurgias eletivas. Como a Rosângela falou, a gente vai iniciar a campanha agora aos sábados com as cataratas. Vamos fazer cirurgias de média complexidade, hérnias, vesículas, todas as cirurgias que nosso hospital comporta. É com imenso prazer que a gente recebe essa emenda. A gente espera ter essa parceria com o Emidinho, que ela seja longa, né? Que a gente possa aprimorar cada vez mais essa nossa parceria, fazendo com que a nossa estrutura cresça, né, ela se modernize e consiga atender a população de Piuí e toda a população em redor de Piuí. O provedor da Santa Casa, senhor José Soares de Melo, também agradeceu a ajuda do deputado. Agradecer ao Emidinho pela ajuda que ele tem dado à Santa Casa durante todos esses anos que estou aqui, sou testemunho disso, fico muito grato a ele e parabenizar ele pela essa visão social que ele tem e direcionar as emendas dele para beneficiar o povo mais pobre. Isso é raro em encontrar isso e eu acho que nós estamos muito bem do deputado federal. Muito obrigado, parabéns, amiguinho. Felicidade por você. Questionado, o deputado disse que os R$ 500.000 restantes já estão provisionados para a Santa Casa. Já está em caixa. Nós tínhamos feito uma indicação de R$ 200.000, uma de R$ 300.000. E aí, quando veio
essa questão da pandemia, e depois teve essa, uma de 600 mil e outra de 800. A de 600, quando pagou, que era também para cirurgias eletivas e para a construção da hemodiálise, veio a pandemia, todos os hospitais da região estavam despreparados para enfrentar a pandemia, não tinha um plano de enfrentamento. Nós tínhamos muito dinheiro na conta para cirurgias eletivas, quase 80 milhões em todos os hospitais. Nós chamamos o hospital regional e liberamos 21 milhões para o Covid. E aí nós liberamos esse dinheiro, mudou o plano de trabalho para poder equipar os hospitais para o enfrentamento. Hoje o que nós estamos entregando aqui é um recurso que chegou em breve agora de 800 mil, que vai ser usado para cirurgias eletivas. Todo esse dinheiro que eu falei já chegou, 1 milhão e 900. Esses 800 mil vai fazer um plano de trabalho 50% para Piuí e 50% em torno de Piuí. Mas nós colocamos dinheiro também em outros hospitais aqui perto, que Piuí e a região também vai usar. Acabou de depositar 600 mil aqui no Guapé, que também é para essa região, os 600 mil. Algum procedimento que não fizer aqui, vai tirar a paciente daqui e fazer em Guapé. E vice-versa. Quem está na fila é porque não tem condição de fazer. E é um recurso público, tem que ser usado para aqueles que mais precisam. E é por isso que nós montamos esse projeto. Vou fazer um agradecimento especial à Onda Oeste, à rádio, à imprensa, que se faz presente e que sempre está aqui divulgando e trabalhando para Piuí e para toda a região.